Boa noite a todos. Olha só, tamo aí. Vou compartilhar umas páginas aqui, só um momentinho. Então vamos lá. Por favor, os amigos, parentes, todo mundo aí, que é vendo essa live aí, é um prazer. Suco de ovo aqui, ó. Conar não me pegar. Então, quem puder me dar um feedback aí, como tá o som, como tá a imagem, manda uma mensagem. Vou estar olhando todas as mensagens aí com vocês. Certo? Isso aí. Tentando achar minha própria live aqui. YouTube. Aí. Achei. Olha só. Muitas pessoas. Eu vou fazer de tudo.
felicidade, velhice. A idade te assusta, prefere uma vida mais curta. Porque é noite de varada, sorrisos da madrugada, feliz, louca, embriagada. Porque é noite de balada, sorrisos da madrugada, feliz, louca, embriagada. Essa aí foi a música do Charlie Brown, mais uma versão do Zé Cabaleiro. E essa segunda foi do Homem, Noite de Balada, Golpe de Estado. Olha, tava esquecendo, hein? Para quem não conhece, só vou fazer um ajuste aqui rapidinho. E agora dá uma afinada no violão, que deu uma desafinadinha rapidinho aqui, ó. No fundo temos o Snow batindo. Já era previsível, né? Você que está assistindo, quiser mandar sugestão de música. Olha só, o Jairo Pires aqui, ó, acompanhando no YouTube. Peça música, faça aquele pedido, né? Toca Raul. E assim vai, né? Se tiver ao meu alcance, sempre iria atender. Você tá nessa rejeitada, caçando paixão. Eu para cara mais lavadinho, por que não?
Olha só, meu Facebook tá dando uns pau aqui no celular. Não sei se todo mundo tá conseguindo ver. Só isso, Dô. Para. Obrigado, hein? E alguém tem alguma sugestão? Olha só, estou vendo aqui no Face. Vou mandar aqui. Cachorrada está conversando aqui no bairro. Aqui, ó. Um probleminha com o Facebook aqui, só estou atualizando. Isso aí. Vê se tem alguma, um pedido. Cadê meu malte duplo? Hoje eu estou na alta, estou todo um vinho e água, gente. E o vinho. Vamos ver aqui no YouTube aqui. Isso aí. Pô, evidências não, meu. Pedir evidência, não sou páreo, não. Esse tempo atrás a gente fez umas lives aí do 2 da Imper com o Nelson. O Dr. Groove também com o Nelson e o Gustavo Napoleone. Tem um pessoal mandando mensagem pra mim pro WhatsApp aí, ó. Eu, por enquanto, não vou conseguir ver, hein. Meu celular... O meu WhatsApp, ele está no Facebook, então eu não consigo tirar lá para ver. Quem quiser mandar a sugestão, manda aí pelo Facebook, pelo WhatsApp, WhatsApp não, pelo Facebook, YouTube, Instagram. Estamos nas três plataformas, hein? Deixa eu ver para onde eu aponto aqui. Isso aqui, ó. Aqui no YouTube está minhas páginas. Então, quem quiser me procurar lá no Facebook, procura André Fonseca Músico, Instagram também André Fonseca Músico. E para quem está no Instagram e no Facebook, me procure lá no YouTube também, André Fonseca. Se não me engano, está como André Fonseca. Isso aí. Isso aí, Samuel. Ó, o jantar me ouvindo, hein? Que beleza, hein? Vai engasgar, não, hein? Thank you.
tio, né? Olha só. Vizinhança me ouvindo? Então vamos lá, engenheiros. Só ver, dar uma olhada aqui. Bora, depois eu vejo. Vamos lá, engenheiros. Essa música vai também pro... Aliás, quem pediu foi o Fernando, aqui do meu condomínio. Ele tá ouvindo também do modo acústico. São os vizinhos de lado aí. Essa música vai pro Maurício Oléa também, ele adora Engenheiros do Havaí. Então, se ele estiver vendo, é aí. Oh,
Só aí. As cordas estão insistindo em desafinados para mim. Isso. Tem mais algum pedido aqui, pessoal? Ver. Muitos me chamam de lindo, muito obrigado, viu? Vocês são muito sinceros. Cadê? O que mais? Vou ver aqui no Instagram. Como está acontecendo tudo aqui. Então vamos lá. Um Oasis agora. Não é o Wonderwall. Stand by me, nobody.
só, muitos comentários no YouTube, hein? Desafinar hoje, meu violão, hein? Isso aqui é o frio. Vamos nacional agora. Ó, também tomo água, viu? Eu dançaria.
Barão. Por favor, produção. A produção vai abastecer o carro aqui. Tá aqui no Face aqui, cadê? Mande seu pedido. Caso você esteja vendo aí, olha só, vê se tá cheio de comentários, hein? Caramba. Eu não tô conseguindo ver todos agora. Olha, Fabiano Griezão, Zé Roberto, Padovan, Nelsinho, Tesouro. Várias pessoas assistindo aqui. Que bom. Legal. Não estou conseguindo ver todos. O Facebook não consigo ver todos os comentários. É que estou como consigo ver todos os comentários do Face aqui, galera. Assim, se quiserem, mandam pelo YouTube também. Lá eu consigo ver todos, viu? Os pedidos aqui. Tem, eu tô vendo, tem alguns aqui. Vamos ver aqui, ó. É, pelo YouTube consigo ver todos. Agora pelo Face eu não estou conseguindo ver. Aí, para quem pediu o Raul, certeza teria um pedido do Raul aí, né? Já teve amigos meus, antes eu tocar, já começou a mexer o saco, toca Raul, então eu vou tocar o Raul agora. Fabião, não sei se você gosta dela, Fabio Michele aí. Gosta dessa? Eu acho que você tocou essa música mais que o Raul, velho, mais vezes que ele, viu? Por décadas que você toca. Então, vamos lá. Nelson, Tesouro tá vendo aí. Não é o Tesouro de Marília. O Tesouro de Marília eu acho que deve estar vendo também, mas o Tesourinho de Pompeia eu não enxergo. A produção tá tentando mostrar aqui um texto, não tô enxergando. Já sei. Tinha que ter um tablet assim com uns 30 polegadas, eu não tô enxergando. Thank you.
não me critique. Começou. Ó, pra quem não tá inscrito no meu canal do YouTube, se inscreve, tem um sininho na página, então você clica lá, quando eu soltar vídeo você vai ser notificado, então acompanhe. A produção tá tentando mostrar pra mim um negócio aqui. Vamos ver. Isso aí. Só um lembrete. Todo mundo tá vendo as lives aí dos artistas famosos. Tá chovendo live agora. Também dos artistas não famosos, né? Como você fala. Dá um valor para esses artistas. Que geralmente é o artista que quando você quer tomar uma, você vai naquele bar e assiste ele. Então, dá força. Tem muitos músicos de bares aí que estão passando um aperto, porque depende exclusivamente do bar. E estão fechados, né? Então o cara não tem cachê, já faz mais um mês aí, o cara não tem cachê. Então, dá um valor pra esses músicos aí, que é o que te alegra na sexta, no sábado, domingo, quando você vai naquele boteco tomar uma. Então tem músico fazendo cachê online, na live, então dá uma força aí pra eles aí. Apenas dando um recado aí. Isso aí. Vejam também, né, os artistas famosos, né? Vê aquele artista da sua cidade. Produção, tem mais pedido aí, produção? Em que canal você está? Certo. A produção falou que está meio devagar pedido. Olha só, Bauru. Olha só, passamos a estratosfera de Marília. Tem Bauru, tem Jundiaí, tem Campinas, tem São Bernardo, acho eu. Tem Pompeia, Vinhedo, verdade, Vinhedo. É que eu falo Jundiaí, mas penso em Vinhedo também. Isso aí. Campo Grande, será que o Rodolfo está nos vendo? Ele é meu fã número um. Recado no YouTube. Vamos ver aqui. Telegrama. Tá. Eu vou tocar uma agora, depois toco o Telegrama. Tem mais outro pedido. Rapaz, tem um monte aqui. Eu vou ver aqui. Calma lá. Vou tocar uma internacional aqui, já tava na agulha. Dark night,
to the top tonight. By my side, up tonight. By my side. I wish one, I wish one. Him they call me clown. Tis the face that hard. City Hall, yeah, we so close to me. In the dark tonight, by my side, dark tonight, by my side. Wish you are, wish you are, by my side. Six. Autocidades, vamos ver. Garça. Ah, é o Jairinho, Jairinho. Oh. Pô, Jairinho, até divulgou hoje minha live, pô. Nossa, olha só. Érica, patrocínio. Mazega, é. Tá lá em Cincinnati. Rapaz, estamos nos States, lá no frio, apesar que agora não tá frio. Oriente, logo lá, capital, capital. Varley Rosa, ô, truta lá da Jato, olha só. Internacional, Oriente Internacional. Camisa de Vênus, caramba. Cincinnati, USA, olha só. Que Michele? Maciel? Olha só. É, Rodolfo não pede nada, é mais Michele que manda. Entendeu o pedido aí, então, Zé Cabaleiro. Você que nos acompanha no Facebook, no Instagram, eu estou com três câmeras aqui, que maravilha. Vai no YouTube, o YouTube é melhor, mais legal. A qualidade é bem superior. Então, Instagram a gente posta, mas a gente não consegue colocar o som em linha, né? Então o som fica ambiente, o Facebook também é limitado. E o YouTube também é legal. Certo. Um abraço a todos aí que nos vê. Olha só, o YouTube bombando, velho. Isso aí. Então vai lá atendendo o pedido. Mande seus pedidos. A produção vai captando para vocês aí nossos pedidos e vai me repassando, que às vezes eu não consigo ver tudo. Então vai lá. Essa vai para Campo Grande, hein? Campo Grande pediu essa música. Michele Rodolfo, da vizinha.
tava triste, triste. Mas sem cravo que a topa magrela na passarela. Eu tava só, sozinho. Mais solitário que um paulistano. O canastro na hora que tá o plan repostando. Ah, mas plano banda de pagode. E um palhaço nesse cubo story. Ó que jamais, hein? Mas ontem recebi um telegrama. Era você de Aracaju, do Alabama. Dizendo, nego, sinta-se infeliz. Porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tudo te ama, que muito te ama, que muito te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada. Manda pra casa delegado e bater na porta do vizinho. Desejava um dia e beijava com tudo isso a padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada. Manda força do ligado de bater na porta do vizinho. Desejava um dia e beijava com tudo isso a padaria. Que a tapa magrela na passarela. Eu tava só, mais solitário que um paulistano. Um vilão de filme mexicano. Tava mais louco pra andar de pagode. E um palhaço no chupo Vostok. Mas soltei. Era você de Aracaju ou da Alabama. Dizendo, nego, sinta-se feliz. Porque no mundo tem alguém que diz que muito te ama, que tanto te ama, que muito te ama, que muito te ama. Por isso hoje eu acordo com uma vontade danada. Manda força do legado de bater na porta do vizinho. Desejava um dia e beijava com tudo isso na padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada. Manda força do legado de bater na porta do vizinho. Desejava um dia e beijava com tudo isso na padaria. Eu quero ser seu, eu quero ser seu, papá. É, o Instagram já fechou, é uma hora no máximo. Fechou, eu vou colocar de novo lá. Tem um pessoal que o jovem vai por lá. Instagram tinha fechado, agora abri de novo. Instagram limita a uma hora, né? Faz uma hora que a gente está na live aqui, caramba. Vamos ver quantas pessoas estão aqui nas nossas redes sociais. Vamos ver aqui.
Fábio falou, eu o quê? É você, velho. Rogério Guelph, Carlos Fonseca, Zezé Top. Eu não toco, filho. Olha só, tem pessoal de Miami aqui, rapaz. Tão internacional de novo. Pra caramba, hein, Renata? Caramba. Camisa de Vênus, meu Deus do céu, não tem. Nossa, muita gente aqui. Massa, hein? Isso aqui vai pra quem tem acima de 30, hein? Tears first fears. Fears. Caiu o capotraste. Todo mundo seguindo lá no YouTube, André Fonseca, André Fonseca, músico. No Facebook, André Fonseca, músico também. No Instagram, estamos com André Fonseca, músico. Certo? Adiciona lá.
produção quer me bebedar, pode ser. Aqui, ó. Ó, aqui não aparece. Aqui não aparece, aqui não aparece. Aqui, aí. Isso é pra quem tem mais de 30, hein? Rapaz. Peraí. Fabião, ó, tá rolando a festa do amendoim aqui, hein? Amendoim na cerveja, no vinho. Minha homenagem é o rei do amendoim na cerveja. O Adriano Pira. Capital. Vamos ver um capital. O que mais? Manda rock. Tô mandando rock, pô. Internacional. Pá, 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 pá. Isso aí. Tá tocando junto comigo, fi? Tá aprendendo um pouquinho, Fábio? Um capital aí, pedindo um capital, então vai. Peça seu pedido, faça seu pedido. Não fiz repertório para hoje. Tô tocando o que estão pedindo, tocando o que dá na teia. É isso aí. Beatles, ah, vai rolar Beatles, ó. Beatles, ó. Ó, Fabião, depois do capital rola um Beatles, então. Não tem patrocínio, então quem quiser me patrocinar, tipo assim, cachaça. Nossa, esqueci o nome da cachaça, caramba. Ipioca, quiser pagar. Cabaré, que tá pagando pra todo mundo aí, ó. Supermercado, se quiser trazer aqui um apoio. Cerveja, caramba. Se for por um modo, eu te aceito. Heineken, ó. Podia me patrocinar também, hein? Heineken é legal. Olha, fantasma da sua vida. Não sei tocar, Thiagão, mas só o riff. Né, Thiagão? Então, vamos lá. Linha reta, não, tudo que perder.
seu lado do que você. Siga em frente, linha reta, e não consigo entender. Não. Se não faz sentido, discorde comigo, não é nada demais. São águas passadas, escolham. A mizinha sempre dando trabalho, né? Eita, nós. E aí, mais pedidos? Banda do Gato, não, Fantasma Sua Vida já foi. Moia Beatles, verdade. Ah, água, quando você toma água, dá um refluxo, vinho não, cara. É, Bon Jovi errou. É, vamos ver. Quem sabe tem uma aqui. Não, Beatles, pedindo um Beatles aqui. Como eu disse, eu sem repertório, então estou decidindo as músicas na hora, conforme os pedidos. E quem estiver vendo eu aqui no Instagram, Facebook, vão lá para o YouTube, procure lá André Fonseca, ou usuário, tipo, youtube.com/AndFonseca, A-N-D Fonseca. A transição é mais legal. Qualidade melhor, som melhor. E eu consigo ver os comentários. No Facebook não estou conseguindo, não sei porquê. O Instagram está muito longe, para mim não rola. E a produção está vindo para mim aqui, a produção me fornecendo água. É, tinha colocado música errada aqui. She's got a ticket to ride. She's got a ticket to ride.
alguma sugestão de música? Ele pede, porque ele sabe que eu não aguento. Ô Nelson, saiu a posição, hein, cara? Não. Gostaria de tocar essa música. Adoraria. Mas não dá. Mas não dá. Pra ligar o André Bressanin, que ele adora essa música. Não sei se está vendo, acho que não, mas. Sabe? Vou tocar uma agora, que é outra que é pra cima de 30 anos. Quem tem 30 anos aí pra cima, pode ser que lembre dessa música. Nossa, será que eu vou enxergar aqui? Quem? Quem? Hoje eu acordei com saudade. Só aí. Quem tiver no Face, Instagram, vai lá pro YouTube. Andy Fonseca. Thank you.
Senhor Samuel, atendi seu pedido sem saber que você ia pedir. Ahá, de novo? Isso é ahá. Sei que eu me erra. Olha só a produção do Nungaf. Desculpe as falhas, é que a gente já está aí um mês e meio, quase dois meses sem tocar, né? Desde o dia 20 de março, se não me engano, foi a primeira data que caiu da gente tocar em bar. Seria no Vila Madalena, Santa Madalena, aqui em Marília. Foi a primeira data, quarentena. Foi, Zô. Isso aí. É. Eu acho que eu vou mais nessa linha hoje aqui, ó, nos anos 80. Eu acho que o meu público de agora deve ter mais essa idade. Acho que ninguém tem menos de 30. Aí, Fábio, essa música. Você gosta, hein? Pedir o Bon Jovi de novo, hein? Acho que não vai, velho.
sei tocar essa música, só. Eu toco em outros projetos aí com o Nelson, Dr. Groove, pá. Pedidos agora, Titãs, ao Serjão Garreto, meu sogro. Olha só, Serjão, hein? Só no Titãs, hein? Você quer pedir um milionário José Rico, aí não dá, não, mas Titãs dá. Ó, água, hein, ó. Com a garganta, tá o tempo seco. Devia ter aceitado as pessoas como elas são. Cada um sabe guiar e a dor que traz o coração. Temos mais um pedido de Pompeia. Senhora Maria Garreto. Não quero ver que Garreto, minha sogra. Pedido dos Santos, hein? Olha, família em peso, hein? Isso aí, vão pedindo porque eu não fiz repertório, hein? Repertório quem tá fazendo é vocês. Quando vocês vão pedir, aí eu escolho uma aqui. Essa música é bem pro tema atual agora. O Lulu Santos fez uma live, ele explicou que essa música ele tinha feito na época da
epidemia de. Epidemia não, pô, tô pensando no Marrone. Epidemia do Marrone, ó. Epidemia da AIDS. Ele falou que tinha feito essa música bem na época, começo da década de 90. Então. Tá parecido com agora, né? Ah, mais a pedidos de Pompeia, Marília, sei lá de onde Gustavo está agora, de JQS. Gustavo Mirosmar, casal Mirosmar, que agora seria casal Elson. Mas ao mesmo tempo ele vira Mirosmar. Pra quem não sabe, Mirosmar é o Zezé de Camargo. Para você que está me vendo aqui no Instagram, no Facebook, vá lá no YouTube. YouTube é mais legal. Procura lá, youtube.com/andfonseca. Seria Andy Fonseca. Estou lá fazendo uma live. O som é melhor, a imagem é melhor. Vai lá. Facebook é bom também. Instagram é mais ou menos. É isso aí. Muitos comentários, vamos ver aqui. Tá em Marília. Ah, tá em Marília. Gustavo tá em Marília. Olha só. Pediram o Itchu, JQuest, Biquíni Cavadão. Salve aí, Mirosmar. Traz carne. É, traz vinho, panceta, amendoim, sei lá, traz qualquer coisa. Né?
silêncio que se faz. Um amor descompromisso. Vem de um abraço. Tudo mais já está dito. O melhor lugar do mundo é aqui, dentro de um abraço. E para que já nasceu o tic-tac dos relógios, falta a luz, fica tudo e tá melhor. Os olhos pro teu peito, deixa as pulmas amasso, pelo seus batentes. Só precisava mais vinho. Tá mais uma pedida aí, ó. Tá chovendo pedidos. Se é o Lucas Uza, vai lá para Pompeia também, o Sérgio Garrito. Meu father-in-law. Certo? Correto, dona Camila? My English teacher. Por favor, pegue mais água para mim. Isso aí. Água é bom também, agora faz bem. Olha só os comentários, kkkk. Essa música vai bem para agora, assim, a realidade política, né, sempre, né, essas músicas da década de 80 do rock nacional, parece que nunca sai de moda, né? Sai presidente, entra presidente, sai presidente, volta presidente e tudo continua a mesma coisa. Pois aqui eu ia mandar um.
vou pagar a conta do analista. Eu nunca mais tenho que saber quem eu sou. Saber quem eu sou. Você que nos assiste aqui no Instagram, Facebook, vai lá no YouTube, youtube.com/AND Fonseca. Caramba, teve um pedido inusitado aqui, Heróis da Resistência. Caramba, velho, não tem, mas que sonho. Essa música vai lá pra Campinas. Minha cunhada, Jaqueline. Pedido. Ela e Samuel estão vendo lá. Comendo pururuca, meu Deus. Manda um pouco. Pacetinha, pururuquinha. Rapaz, isso é vida. Vocês sabem disso. Thank you.
Vou tocar um rock and roll agora aqui. Vou tocar uns mais leves. Agora vou tocar um Foo Fighters. Vou dar uma variada. Olha só, 2 horas de live já, velho. Daqui a pouco o Instagram vai me cortar de novo. Tá. Pedidos aqui. Essa live já tá acabando, velho. 2 horas já. Acho que todo mundo vai querer ver Maria Mendonça mais tarde, né? Acho que já começou também. Senão eu vou acabar com a audiência dela se eu continuar. Então, se eu continuar, Marília Mendonça não vai ter, não vai ter audiência, hein, gente? Olha só. Thank you.
baby. Alice. Vamos ver quem mais está aqui no... Agradeço aos amigos que compartilharam minha live. Estou vendo aqui. Pessoas que compartilharam minha live. Obrigado. No Facebook. Ter compartilhado aí no YouTube. Instagram cortou de novo agora uma hora, mas agora eu vou deixar. Vamos continuar aqui no Facebook e o YouTube. Tinha muita gente no Instagram, acho que por isso que cortaram. Me derrubaram. Um biquinho cavadão agora para Silvia, minha cunhada, lá de São Bernardo do Campo, conhecida também como Gotham City. Gotham, porque vive no nevoeiro. Cidade do Lula. Seria o Lula o Coringa? Ou o Pinguim? Nossa, faz sendo que eu toco essa música aí. Repertório improvável. Vento, ventania, me leve para as portas do céu. Eu vou puxar as barbas de Deus. Vento, ventania, me leve para onde nasce a chuva. Redemoinhos, vento, ventania, me leve seu destino. Quero juntar com você, carregar os balões do mar. Quero enrolar as pipas de fios, mandar-me os beijos pelo ar. Vento, ventania, me leve pra qualquer lugar. Me leve para qualquer banco do mundo, as Europa, América. Só um trechinho, acho metade da música, mas é muito tempo que não toco ela. Eu tive umas gafes aí. É, tá valendo. Peço a música. Eu vou tocando aqui. Diria pro Psycho Killer, olha, eu não sou de cantar essa música não, eu sou mais de tocar ela, mas eu vou tocar um trechinho até o primeiro refrão, porque
ser que eu acho que não aguenta cantar, não. Laís, Chirica, estão me vendo lá em Pompeia. Joãozinho também. O João está com sono, olha só. Parou de latir, agora está com sono. Isso aí, Laís, Chirica, eu vou tocar essa música aqui, vamos ver. Vou tocar até o primeiro refrão, porque o negócio vai ficar feio. Run, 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 run
falei que ia tocar metade, mas toquei inteira. É que aquela parte não vai. Os comentários aqui, olha só, toque Barão, boa, mais Raul, de novo, Raul, vamos ver. Muitos comentários, bombando. Marília Mendonça vai ter baixo hoje. É, véio, ferrou, memoraram que eu. Ela se ferrou, podia ter escolhido amanhã. Só este liga, Sérgio Reis, muito bom. Não sei nem como começa a tocar Sérgio Reis. Ei, galiminha. Vamos ver que barão vou tocar aqui. Uau, Ramones. Vamos ver se rola o Ramones do barão aqui. Vamos ver. Robert, acho que vou rolar um Ramones depois do Barão, do Fábio aqui, tá? Acho que dá sim. Vou tocar um Barão agora. Meus bons amigos, onde estão notícias e tudo? Quero saber. Cada um vê sua vida de forma diferente. Às vezes me pergunto: malditos ou inocentes? Respondi o medo de ser a culpa.
Tem mais vinho para eu ficar até umas 5 horas, tocando umas 5 horas seguidas? Olha o Ramones aí, olha só minhas meninas ligadas aqui. Ramones pro Robert lá de... Peraí, o Robert tá morando em São Bernardo, São Caetano, sei lá onde o Robert tá morando. Mas enfim, vai pro Robert. Robert. Você que tá me vendo no Facebook agora, olha só, entra no YouTube... youtube.com/AndyFonseca. Lá é mais legal. Tá bom, Ramones. Ramones, olha só. Meio de prima aqui, hein? Faz muito tempo que eu toco isso aqui. Essa consigo inteira, hein? Que faz muito tempo que eu toco essa música. Eu sei que pode ser desculpa, mas não é verdade. Ok. Como tá a live da Marília Mendonça? Será que ela tá com gente?
Eu acho que eu tô derrubando ela, hein? Tá bom, Ira. Pessoal de Campinas, pediu um Ira, Jaqueline. Pessoal tá fazendo meu repertório, hein? Você viu que eu toco quase tudo, hein? Falam que eu toco sempre as mesmas músicas, mas não é, não. É que a oposição sempre fala isso. Ira. Só e a chuva. Oh!
acertando aqui o repertório, o pessoal tá pedindo. Nada programado, hein? O que eu estava programado era o vinho. Então agora vamos dar o Nirvana. Ellen, amiga da Camila, da Jaqueline, pediu Polly, porém Polly não toco. Eu vou mandar outra, com certeza você conhece. Sim, Salamin.
Olá, pediram Legião. Tá, calma nessa hora. Pediram Legião aqui, algumas pessoas. Então eu vou tocar aqui Legião. Deixa eu ver quem tá mais pedindo aqui. Nirvana. Ah, Nirvana, ok, é verdade. É, gostou, verdade. Tá. Especial esse Legião vai pra Analine e o Marquinhos. Estão lá em Chapadão do Sul, Mato Grosso do Sul. Eu já fui pra lá. Chapadão do Sul, Chapadão do Céu, Campo Grande. Não é Rodolfo Campo Grande, é Mato Grosso do Sul, Mato Grosso. Em Goiás, é tudo ali. Logo ali. Logo ali. Pra lá? Não sei, pra cá, sei lá. Thank you.
ver que tá meu Facebook aqui. Cadê? Facebook, hashtag one. Cadê? Vamos. De nada. Vamos ver como tá aqui o Facebook. Vamos ver. Pra. Olha só. Nossa, 130 comentários. Robert pediu System of a Down. Ah, Robert. Você quer ver eu passar vergonha aqui, né? O Adriano falou que eu sou dietético. Sim, toco todos os sons. Conforme o Xirica fala. Isso aí. Facebook tá bombando. 7 pessoas. Bom, tô arrancando 30 pessoas da Marília Mendonça. O Adriano gosta de minutos? Fiquei sabendo agora. Não se reprima, não se reprima. Pa, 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 pa. Frita, né? Frita, fica frita. Isso aqui também é outra música que só vale para quem tem acima de 30. Olha, meu tempo está acabando. Falta 15 minutos. Que os vizinhos vão reclamar. Passou das 10 horas, coronavírus. Então, essa música é para quem tem acima de 30, ou 35, ou 40. Quero. Água faz bem. Yeah.
Bateria tá acabando. Peter Klein. Vamos lá, tô com um popzinho agora. Vamos lá, pedir o Victor Clay. Clay. Calma, afinando o violão. Essa música é um pedido de três pessoas. Jacqueline, que mora em Campinas. Analine, que mora Chapadão do Sul. E a Camila Garreto, minha esposa, que está aqui, ó, minha esposa amada. Está aqui me dando assessoria. É minha produção. Está enchendo meu copo. Me dando recados. Então vai. Victor Clay. Victor Clay, Facebook. É, homenagem a um cara. Thiagão Basílio também, o sol. Thiago Basílio e a Isa, eles vão lembrar desse momento do sol. If
Você que está acompanhando no Facebook, agora você está solo. Isso aí. Minha bateria do YouTube acabou. Minha câmera que eu estou transmitindo no YouTube acabou. Eu ia tocar apenas 2 horas, hoje são quase 3. É isso aí. Vou tocar minha saideira aqui. Valeu. Quem puder ver aí, vai lá no Facebook. Agora o Facebook está mandando.